Bom, então agora a gente vai começar com a mão na massa, explicando as etapas de como que a gente faz para plantar num vaso em casa. Aqui a gente começou com a manta bidim, que é uma manta biodegradável, que ela serve principalmente para não deixar, a hora que a gente for regar, a terra escoar pelos buracos do vaso. Então a gente cobre o fundo. E agora a gente completa com a argila expandida, que ela é principalmente para imitar o solo natural, onde as rochas estão na camada mais embaixo e serve para a água escoar. Separa bem para servir de dreno, né? Para a água não ficar estagnada. E a gente completa com um substrato orgânico, de preferência. Espalha, deixa bem nivelado para facilitar na hora do plantio. E uma outra mímica que a gente vai fazer da natureza é com essa vermiculita, que é uma rocha expandida, que ela serve principalmente também para não compactar tanto esse nosso substrato. E a gente mistura. Completa com mais um pouquinho de terra. Essa vermiculita tem muita gente que costuma usar areia também. Aí é o que você encontrar mais fácil. E aqui a gente tem o esterco de galinha, que vai servir de fertilizante para as nossas plantas. É uma camada bem superficial, porque como a gente vai plantar hortaliça, as raízes não são muito profundas. Então só espalha. Está pronto o nosso vaso para o plantio. A gente costuma plantar sempre com a planta que vai fazer mais bagunça no vaso. Porque imagina que se nós fôssemos plantar as sementes aqui e depois tivesse que mexer na terra, ia prejudicar o plantio das sementes. Então a gente sempre começa por aquela que vai fazer mais bagunça. Em terra. E acomoda ela bem no vaso. Costumo dizer que é como se fosse colocar uma criança no berço. Aí tá pronto o plantio. Aqui do lado a gente já deixou separado uma próxima etapa com as hortaliças. Aqui a gente vai usar principalmente os conceitos de sucessão natural. Então é plantar uma rúcula, intercalando com um coentro. Aqui a gente tem uma beterraba. E aqui uma alface. A sucessão natural por quê? Porque cada uma vai crescer num tempo e é um tempo diferente de colheita também. E assim a gente consegue aproveitar melhor o espaço. E mais para cá a gente já tem uns vasos prontos nas próximas etapas. Que aqui a gente cobriu com serragem após o plantio. Aqui estão as beterrabas. Aqui a nossa planta que fez mais bagunça era o alecrim. A gente cobriu com serragem, regou e também a gente pode colocar o resto de poda que você encontrar na rua, em praça, a prefeitura faz muita poda. Você pode pedir para eles que isso serve, é uma boa matéria orgânica para cobrir seu vasinho aí e proteger o solo das intempéries. Bom, é isso. Obrigado.